International Superstar Soccer Deluxe. Bola rolando. Deixando o primeiro chute. Reparto. Lateral. Repasse. Lateral. Lateral. Mata o ataque. Repasse. Fica pensa. Lançou. Prodeve, chega a matação. Lançou. Lateral. Volta, todo mundo. Lateral. Pensado o primeiro chute. É bola que vai, é bola que vem. Lateral. Thank you.
ainda bem que o goleiro já cresce, né? Da linha lateral. Encerra a subida da bola. Bola rolando. Lateral. Bom passe. Defesa. Sensacional goleiro. Passou pro gol. Mata o ataque. Bom passe! Chama pra dançar. Bateu pro gol! Bateu! Tá na tela! Lateral. Deixa abrir o primeiro fluido. Tiro de meta. Lateral. Aí, mas o goleiro já cresce, né? Bateu pro gol! Bola na corrida, se enrola. Deixa abrir o primeiro fluido. Bateu pro gol! Mata o ataque. Mata o ataque. Defesa. Vence.